a feminina. Quando muitas mulheres da por aí gastam dinheiro da pensão dos filhos, enquanto muitas mulheres estão por aí pensando em gastar a pensão dos filhos que o marido dá, essa daqui tem coragem. Thank you.
ó. Essa aí é a feminina. Enquanto muitas mulheres estão por aí gastando dinheiro da pensão dos filhos. Enquanto muitas mulheres estão por aí pensando em gastar a pensão dos filhos que o marido dá, essa daqui tem coragem. We'll be right back.
We'll be right back.
feminina. Enquanto muitas mulheres estão por aí gastando dinheiro da pensão dos filhos, enquanto muitas mulheres estão por aí pensando em gastar a pensão dos filhos que o marido dá, essa daqui tem coragem. Dois caminhão lindo.